E esse tema, ele é bem contundente naquilo que nós vamos explanar nessa manhã, pela graça do Pai. Olha aí, Lucas, livro histórico de Lucas, capítulo 9, no versículo 23, olha o que o Senhor Jesus, no tempo do seu ministério terreno, ele dizia para os seus seguidores, e dizia a todos, se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. 26. Porque qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem quando vier na sua glória e na do Pai e dos santos anjos. Então, Jesus, amado, já estava falando para os seus discípulos, para os judeus, ele disse assim, vocês precisam tomar a cruz de vocês diariamente e me seguir. Se vocês querem me seguir, vocês vão ter que tomar a cruz de vocês e me seguir. E outra coisa, se vocês se envergonharem de mim, se vocês se envergonharem das minhas palavras, olha aí, qualquer que das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem quando vier na sua glória e na do Pai e na dos santos anjos. Então Jesus já estava chamando a atenção daqueles discípulos. Ele ia vir e ele veio, tá bom, amado? Chega dessa coisa da religião, jogar a vinda do Senhor para o sentido literal e lá para o seu futuro. Ele veio em juízo para Israel. Ele veio na queda do templo, ele veio no cumprimento das profecias de Daniel, no cumprimento do sermão profético de Mateus 24. Ele veio no ano 70 em forma de juízo, julgar a Israel, e ele veio com glória e poder, e ele disse, qualquer que de mim, das minhas palavras, se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem quando vier na sua glória e na do Pai e dos santos anjos. É um tema que nós já temos algumas mensagens no nosso canal, então não vou me prender ao assunto. Vamos continuar. João, livro histórico de João, capítulo 9, versículo 18. Os judeus, porém, não creram que ele tivesse sido cego e que agora visse, enquanto não chamaram seus pais, ou os pais, do que agora via. 19. E perguntaram-lhe, dizendo, é este o vosso filho? Que vós dizeis ter nascido cego? Como, pois, vê agora? 20. Seus pais lhes responderam e disseram, sabemos que este é o nosso filho, e que nasceu cego. 21. Mas como agora vê, não sabemos. Ou quem lhe tenha aberto os olhos, não sabemos. Tem idade, perguntai-lo a ele mesmo, e ele falará por si mesmo. Então, o que é que estava acontecendo aqui? Um jovem que havia nascido cego, ele foi curado por Jesus. E esse jovem começou a testemunhar da sua cura milagrosa, daquele homem que o havia curado. E os fariseus, como sempre, os religiosos da época, os sabedores da verdade, os detentores da verdade, eles não aceitavam o testemunho de Jesus, eles não aceitavam a mensagem de Jesus. E eles diziam que Jesus era possuído por um príncipe dos demônios chamado Beelzebu. E eles não queriam que aquele jovem desse testemunho de que tivera nascido cego e que fora curado por Jesus. Então eles começaram a indagar aquele jovem. O jovem dizia, sim, eu nasci cego, mas ele abriu os meus olhos, Jesus me curou. E ele dizia, não diga que ele te curou, diga que Deus te curou, porque ele é um pecador. E o jovem dizia, olha, se ele é pecador, não sei. Uma coisa eu sei, eu era cego e agora eu vejo. Glória a Deus, aquele jovem teve a sua visão restaurada. E aí, amados, os fariseus
foram questionar os pais daquele jovem. É verdade que ele é seu filho? É verdade que ele é vosso filho? É verdade que ele nasceu cego? É verdade que ele vê agora? Quem curou ele? Seus pais disseram: olha, que ele é nosso filho, nós temos certeza. Que ele nasceu cego, nós temos absoluta certeza. Agora, quem curou ele? Pergunte para ele. Os pais sabiam ou não sabiam quem tinha curado? Sabiam. Os pais sabiam que tinha curado o jovem. Os pais sabiam que foi Jesus que tinha curado o seu filho. Mas por que os pais não responderam? Por que os pais não declararam que de fato foi Jesus que havia curado? Os pais jogaram a responsabilidade para o jovem. Ele tem idade. Pergunte a ele. Ele vai responder por si mesmo. Ele falará por si mesmo. 22. Olha aí a resposta aí. O porquê eles não declararam que Jesus havia curado. Seus pais disseram isto porque temia aos judeus. Porquanto, os judeus tinham resolvido que, se alguém confessasse ser ele o Cristo, fosse o quê? Expulso da sinagoga. Então os pais, amados, os pais do jovem não falaram que foi Jesus, não é porque eles não sabiam que Jesus tinha curado, não é porque eles não sabiam que o jovem de fato tinha nascido cego e alguém curou. Eles simplesmente não declararam, porque os judeus já haviam dito que quem declarasse que ele era o Cristo, quem declarasse que Jesus o havia curado, ia ser expulso da sua sinagoga. E eles, mesmo sabendo que foi Jesus, mas por medo do judeu, para não ser excluído da religião, para não ser expulso da sinagoga, eles disseram: pergunte a ele, ele tem idade, ele responderá por si mesmo. E assim, amados, é hoje. Muitos irmãos que ouvem esta palavra que nós ministramos, muitos irmãos que acompanham estas mensagens que nós pregamos, no fundo, no fundo, eles sabem, no fundo, no fundo, o próprio Deus, o Espírito já testificou, eles compreendem sim, mas eles não querem abrir mão da religiosidade. Eles não querem abrir mão dos seus templos luxuosos. Eles não querem abrir mão dos seus cargos eclesiásticos. Eles não querem deixar a barra da calça do pastor, presidente da convenção geral da instituição religiosa que eles praticam, que eles fazem parte. E aí nós ensinamos, pelo Espírito nós trazemos uma palavra, onde diz que o Espírito não está no monte, mas eles sabem disso, eles leem, eles veem, o Senhor diz que habita em nós, e muitos, não são todos, é claro, porque não são todos que vão compreender. Muitos entendem esta mensagem, mas não querem abrir mão das suas posições ministeriais, não querem largar o osso da religiosidade. Assim eram os pais deste jovem. Se nós declararmos que Jesus foi curado, ou melhor, se nós declararmos que nosso filho foi curado por Jesus, nós vamos ser expulsos dessa sinagoga. Imagine aquele casal, a mulher e o marido, conversando um com o outro e dizendo: vamos ficar quietinho, glória a Deus, aquele Jesus abriu os olhos do nosso filho, mas vamos ficar quietinho, porque senão nós vamos ser expulsos da sinagoga. E aquela mulher diz: marido, fique na sua, porque eu não quero deixar de ser missionária. Imagine o homem olhando, né? Mulher, fique quieta. Eu já sou quase pastor. Caifás está quase me consagrando. Daqui um dia eu vou ter até uma congregação para eu ministrar. Eu também vou ser. Eu também quero ser igual a ele. Então vamos ficar quietinho, porque senão ele vai nos expulsar da sinagoga. Então muitos estão pianinhos. Porque, não é verdade, irmão.
Dízimo não é para a igreja, não é doutrina. Mas vamos ficar quietinho, porque se a gente falar isso na igreja, o pastor vai expulsar a gente, meu irmão. Claro que vai. Porque se trouxer uma outra mensagem, além daquela que o pastor presidente está pregando, os donos das instituições vão lhe expulsar. Então é melhor você ficar caladinho, é melhor você ficar escondido na sua religiosidade, porque você não tem ousadia do Espírito para declarar que Jesus é o Senhor e que nele nós estamos perfeitos. Seus pais disseram isto porque temiam o judeu. Nós não somos chamados para ter medo de homem. Nós não recebemos espírito de medo, de covardia. Nós recebemos o espírito de ousadia, de verdade. Precisamos abrir a nossa boca e tocar trombeta na nossa geração, amados. Chega de engano. Se você não vier comer o pão, você não tem comunhão com Deus. E agora que vocês estão de quarentena, o pão agora é online? E, não, e o interessante, amado, que essas coisas acontecem para que as máscaras venham cair da religião. Porque aqueles que diziam, venham para a casa de Deus, pode abrir aí, está tudo fazendo live online aí, ó. Tudo fazendo live. É porque Deus não está em um prédio, nós somos a igreja do Senhor. Ah, é? Mas nós já estamos falando disso, ó, há tempos. Mas vocês nos chamam de herege, de doido, de desviados, desigrejados. Por quê? Porque nós dizemos que o nosso Senhor, Ele vive e reina. Nós somos desigrejados porque nós falamos que o pastor presidente não é o homem, é Jesus Cristo, o cabeça da igreja. Nós somos desigrejados porque nós, como vocês, não comemos um pedacinho de pão para dizer que é o corpo de Cristo, porque nós entendemos que a igreja, esta igreja que está me acompanhando, é o corpo de Cristo. Que heresia nisso! E eu que sou o falso profeta, porque eu não estou dando um lencinho ungido para vocês, porque eu não estou dando um copo com água orada, ungida, benta, e nós é que somos falsos profetas. Muitos sabem, irmãos, muitos conhecem, irmãos, mas eles temem as suas lideranças. Eles não dão um passo, nem para a direita, nem para a esquerda. Para a direita e para a esquerda no sistema, só se for aquela música. Para a direita, para a esquerda, só se for aquela música. Porque eles não dão um passo sem a ordem, sem a vontade e sem a liberação do homem. Seus pais disseram isto porque temiam os judeus, porquanto os judeus tinham resolvido que se alguém confessasse ser ele o Cristo, fosse expulso da sinagoga. Ameaçou. Aqui vai ser do meu jeito, meu irmão. Se não se submeter, cai fora. Não é isso que nós ouvimos no sistema? É claro, porque lá ou você faz o que o homem quer, ou você não presta para ele. Ô, irmão, mas eu fiz 99,9%. Não fez 100%, não? Está em rebeldia. Vai ter que ficar no banco por um tempo, porque Jeová me revelou. Olha aí, ó. Eles temiam, não era Deus. Eles não temiam a Cristo. Eles temiam ao judeu. E assim está hoje as pessoas temendo aos homens. Olha lá, 23. Por isso é que seus pais disseram, tem idade, perguntai-lo a ele mesmo. Vá lá, pergunte a ele, porque nós não vamos responder. Meus amados, eu recebo tanto testemunho de pessoas que entram em contato, falando que ainda está no sistema religioso por causa da tia, por causa da mãe, por causa do pai que é pastor presidente, e é difícil porque se eles disserem, declararem que esta é a palavra, eles vão enfrentar retaliação em casa. Meus irmãos, nós somos chamados para agradar a Deus e não aos homens. O Paulo disse, se fosse para agradar os homens, não seria servo de Cristo. Ele disse, não consultei carne nem sangue. Os judeus chegaram para os discípulos, Pedro, Tiago, João e os demais, não é para ensinar no nome de Jesus. Os discípulos, com muita ousadia, importa é agradar Deus do que aos homens. Mas muitos
ficam com medo de perder os seus privilégios, sabe? A sua posição ministerial, o tapinha nas costas. 12:42, João, olha lá. Apesar de tudo, até muitos dos principais, ou os principais dos judeus aí, né? Apesar de tudo, até muitos dos principais creram nele, mas não o confessavam por causa dos fariseus, para não ser o quê? Expulsos da crente 007. É o crente 007. Não, eu creio, mas eu sou crente secreto, porque se eu declarar, eles vão me expulsar da igreja. Eu não posso declarar, irmão. Eu sei, irmão, eu sei. Você tem razão, irmão. Nós não somos salvos, irmão, pelo sacrifício no altar. Nós somos salvos pelo sacrifício de Jesus. Ô, irmão, eu já sei que nós somos salvos pela graça. É isso que eles dizem. Mas, irmão, se eu não fizer o jejum de Daniel que o pastor pediu, se eu não fizer, irmão, a liturgia que o pastor implantou na igreja, ele vai me expulsar, irmão. Então, vamos fazer o seguinte: eu creio, mas eu sou crente secreto. Eu vou ficar lá dentro. Aí muitos dizem assim: eu vou ficar lá porque eu vou ganhar o meu pastor. Eu vou pregar graça para o meu pastor. Tu vai ganhar quem, irmão? Saia do sistema, porque você não vai mudar o sistema. Você não vai mudar o sistema corrompido, amado. Jesus está abrindo os teus olhos para você agora viver para Ele, não mais para o homem, não mais para as sinagogas, porque muitos, olha lá, ó, apesar de tudo, até muitos dos principais creram nele, mas não confessavam por causa dos fariseus, para não serem expulsos da sinagoga. Eu sei, Ele é o Cristo, Ele é o Salvador, Ele é o Senhor, Ele é ungido de Deus, Ele é o Messias, mas se nós declararmos isso, nós vamos ser expulsos da sinagoga. Então eles eram os crentes 007. Crente secreto. Não pode declarar. Ô, irmão, mas Jesus já tinha dito: se vocês se envergonharem das minhas palavras, se vocês se envergonharem de mim, o Filho do Homem vai se envergonhar de vocês também. Viu? Jesus já tinha falado. Olha lá, 43. Por quê? E por que eles diziam isso? Porque amavam mais o quê? A glória dos homens do que a glória de Deus. Eles criam, eles sabiam que era Jesus, mas eles tinham medo de serem expulsos das sinagogas, porque eles amavam mais a glória dos homens do que de Deus. Sabe por que? Você que me acompanha, vocês que estão aqui comigo nessa manhã, você que vai assistir essa mensagem talvez pela manhã, pela tarde ou pela noite, não sei. Sabe por que você se sente livre? Porque você não ama a glória dos homens, você ama a glória de Deus. Porque eles, amados, eles procuravam a glória dos homens, mas nós não queremos glórias de homens, nós queremos viver a glória de Cristo, porque Cristo em nós é a esperança da glória. Então, amados, nós não fomos chamados para agradar os homens. Eles queriam a glória dos homens. Quantas pessoas permearam o nosso meio, quantas reuniões nós tínhamos aqui, onde pessoas vinham de outros ministérios para sondar, para espiar nossa liberdade em Cristo. E eles diziam: meu irmão, que mensagem poderosa, eu nunca ouvi isso, irmão, essa palavra é verdadeira. Mas, irmão, a minha esposa é levita no sistema, então não posso sair. Claro, por quê? Porque ama mais a glória dos homens. Irmão, eu não posso sair porque eu sou diácono, você não está entendendo, irmão, eu sou obreiro no templo sede, irmão. Então eu creio nessa mensagem, mas eu não posso declarar, porque se eu declarar, eu vou ser expulso. E o que foi que fizeram? Voltaram para o sistema, e hoje estão aí voltando, sabe, a comer as suas imundícias do sistema novamente. Por quê? Porque eles amam a glória dos homens e não a glória de Deus. Porque amava mais a glória dos homens do que a glória de Deus. João 19:38, olha lá. Depois disto, José de Arimateia,
o que era discípulo de Jesus, mas oculto, por medo de quem? Do judeu. Olha, amado, José de Arimateia, ele era discípulo de Jesus, mas ele era discípulo oculto, escondido, secreto. Ele era o agente 007. Não, eu sou discípulo de Jesus, mas ninguém pode saber. E é por isso que muitos... E aqui eu trago também para aqueles que gostam de andar nas obras da carne. Eu sou de Jesus, eu sou predestinado, mas só vivem na obra da carne. E, não, mas eu creio em Jesus. Tu é crente secreto? Tu só é crente quando está reunido com o povo de Deus? Porque quando você sai, sabe, nas ruas, no trabalho, na faculdade, sei lá onde, você se revela realmente quem você é? Ô, irmão, ou você é ou você não é, meu irmão. Então, olha aí, ó. O José de Arimateia, ele era discípulo de Jesus, mas oculto, por medo do judeu. Não, eu sou discípulo, mas os meus chefes não podem saber. Eu sou discípulo, mas se os judeus souberem que eu sou discípulo, eles vão me expulsar. E esse, haja vista, o José de Arimateia, ele era um homem bem influente na política judaica, né, no Sinédrio. Então ele era um homem de posição lá. Então ele não queria arriscar o seu posicionamento, sabe? Ele não queria arriscar tudo aquilo que ele, por certo, ele havia construído durante muito tempo. Diferente, amado, de Zaqueu, que apesar de ser um homem importante, apesar de ser um homem público, né? Ocupar um cargo público, mas quando ele viu Jesus, diferente de José de Arimateia, ele... se revelou, não, eu subo na figueira brava, eu vou e eu quero encontrar o mestre, e quando Jesus olha para ele, desce, hoje chegou salvação na tua casa, imediatamente ele tomou a decisão, assim fomos nós, chega de religiosidade, chega de engano, porque nós queremos Cristo Jesus. Atitude. Não, eu não vou mais ser enganado. Chega, irmão. Chega. Eu quero a verdade. Eu quero conhecer Deus. Eu quero mais de Deus. Eu quero ter intimidade com o Senhor. Eu não quero ter intimidade com o homem. Eu quero ter intimidade com Deus. Eu não quero ter amizade de homem. Eu quero ter amizade com Deus. Eu não quero glória de homem. Eu quero viver a glória de Deus. Eu quero o que o Senhor tem para mim. Porque nós somos herdeiros e co-herdeiros em Cristo, amados. E muitos oram, eu já falei isso em outras mensagens, mas é bem interessante. Porque eu no sistema fazia assim, e ora, e jejuma, Senhor, eu quero conhecimento, Senhor, me revela a palavra da verdade, como está escrito em 1 Coríntios 12, a palavra da ciência, do conhecimento, da sabedoria, Senhor, me dá, Senhor, eu quero. E aí vai o jejum, e vai a consagração, e derrama óleo, e sobe monte, e vem, e volta, e cai, e levanta, mas quando a palavra chega, não recebe por quê? Por causa dos homens, não recebe por causa dos homens. Olha aí, 38. Depois disto, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas oculto por medo dos judeus, rogou a Pilatos que ele permitisse tirar o corpo de Jesus. E Pilatos o permitiu. Então foi e tirou o corpo de Jesus. O que estava acontecendo aqui é que Jesus tinha sido crucificado e o corpo não podia ficar no madeiro. Então José, que era discípulo, ele rogou a Pilatos para tirar o corpo de Jesus do madeiro. E Pilatos lhe permitiu. 39. E foi também, olha lá, ó, e foi também Nicodemos, aquele que anteriormente se dirigia de noite a Jesus, levando quase 100 arretéis de um composto de mirra e aloés. Então, não apenas o José de Arimateia, mas também o Nicodemos. Quem era Nicodemos? Aquele que foi se encontrar com Jesus à noite. Nós sabemos aquela história lá de João, capítulo 3, quando Jesus está, né, ali cumprindo o seu ministério, e de repente Nicodemos vai se encontrar com ele à noite. E por que foi que Nicodemos foi à noite a se encontrar com Jesus? Porque Nicodemos não queria se expor, porque Nicodemos era um dos principais da sinagoga,
Nicodemos era um dos mestres da lei. Nicodemos era um homem importante para o judeu. Então ele não queria se expor. Bom, eu sou um príncipe da sinagoga. Eu ensino a lei de Moisés aos sábados aqui. Então eu não posso ir lá procurar um filho do carpinteiro para saber o que, é que ele está ministrando. Eu até acredito, mas eu não posso me expor. Então o que foi que ele fez? Ele foi à noite. Ele foi à calada da noite. Eu sei que tu és mestre. Ó Jesus, eu sei que tu és mestre vindo de Deus. Porque ninguém opera os sinais que tu opera, ninguém fazes o que tu fazes se Deus não fora com ele. E aí Jesus olha para aquele homem e diz: olha, é necessário você nascer de novo. Porque quem é nascido da carne é carne. E pelo que eu estou vendo, Nicodemos, você é nascido da carne. Por quê? Porque Nicodemos era um defensor ferrenho da lei de Moisés. Era nascido do pacto carnal, do mandamento de pedra. E Jesus estava dizendo: você tem que nascer do Espírito, você tem que nascer da graça, você tem que nascer de Deus, você não tem que ser discípulo de Moisés, você tem que ser discípulo de Cristo. Você não tem que ser discípulo de pastor, presidente, apóstolo, padre, sei lá o quê. Você tem que ser filho amado do Pai, daquele que te gerou em santidade. E aí Nicodemos: mas como? Como o homem velho vai tornar ao ventre da sua mãe nascer novamente? Jesus: você não está entendendo. Você tem que nascer agora da água e do Espírito. Essa palavra precisa te lavar. E é por isso que muitos crentes, 20, 30, 40 anos, me perdoe, com muito amor vou te falar isso, você não nasceu ainda. Porque nascer não é como você interpreta. Não, irmão, mas eu já nasci de novo. Por quê? Porque eu fui batizado nas águas. Não, amado, nascer de novo não é mergulhar em um tanque de água suja. Nascer de novo não é tomar um banho. Nascer de novo é nascer da palavra, é nascer do Espírito, como Nicodemos necessitava nascer. Ele acreditava, mas ele era um crente 007. Ele não declarava sua fé, ele não confessava publicamente. Ah, porque o batismo nas águas é uma confissão pública? Não, é a confissão dos teus lábios. É aquilo que você crê, que você declara, e nós cremos e declaramos, mas ele não. E também foi Nicodemos, aquele que anteriormente se dirigira de noite a Jesus, levando quase 100 arretéis de um composto de mirra e de aloés. Aloés é aquela planta, tipo a babosa, né, que colhe aquele perfume. Era uma espécie de planta que existia lá em Israel, onde eles tiravam uma espécie de unguento de um perfume. Olha lá, João 19:40. Tomaram, pois, o corpo de Jesus e o envolveram em lençóis com as especiarias, como os judeus costumam fazer na preparação para o sepulcro. Então, foi lá quem? José de Arimateia e quem? Nicodemos. Quem eram aqueles crentes? Crentes 007. Criam em Jesus, mas tinham medo do judeu. Criam em Jesus, sabiam que era Jesus, mas eles eram crentes secretos, preocupados para não perderem o seu posicionamento, né, as suas nomenclaturas, e serem expulsos de fato das sinagogas. João 18:15. João 18:15. E Simão Pedro e outro discípulo seguiam a Jesus. E este discípulo era conhecido do sumo sacerdote. Olha que interessante. Aqui é quando Jesus está sendo julgado, né? Está sendo levado para o julgamento. Foi preso. Então levaram Jesus. Os soldados romanos levaram Jesus. E aí vai Pedrinho e outro discípulo seguindo a Jesus. Simão Pedro e outro discípulo. Pô, mas cadê o nome daquele discípulo? É um discípulo 007. Ele é um crente secreto, nem nome tem, para ninguém pegar ele, né, irmão? Então, Simão Pedro e outro discípulo seguiam a Jesus. E este discípulo, o outro, né, era conhecido de quem? Do sumo sacerdote. E entrou com Jesus na sala do sumo sacerdote. Então, ele era discípulo de Jesus? Era. Mas tinha um porém. Ele era conhecido do sumo sacerdote.
Então ele era discípulo de Jesus secreto, mas ele tinha uma amizade com o sumo sacerdote. Amadas, tem muitos filhos de Deus que têm recebido a palavra de Deus, são filhos de Deus. Mas eles, pensem numa coisa, eles não querem perder amizades com os pastores. Eu tenho alguns amigos aqui, talvez alguns vão me acompanhar, que são pastores de igreja, pastores de congregação, que nós mantemos alguns, com alguns, nós temos uma finalidade, uma amizade, nós temos afinidade, né? Nós temos uma amizade verdadeira. E a forma que nós pregamos, que nós ministramos, eles respeitam, apesar de não receberem. E a forma que eles creem, que eles pregam, nós também respeitamos. Porque deixa eu falar, aproveitar aqui. Eu não estou aqui para te convencer, amado, você largar a sua religião e aceitar a minha religião. Não, irmão. Então não estou aqui para convencer católico a deixar o catolicismo, espírita a deixar espiritismo, umbandista a deixar a umbanda ou a macumba. Não, siga a sua vida. Você está seguro disso? Amém. Nós também estamos seguros disso. Então, por favor, já aproveito também, aqueles que entram lá no canal para criticar a nossa mensagem, você está perdendo tempo, porque se você crê diferente, siga em frente, fique em paz com Deus, ou abra um canal também no YouTube e vá gravar suas mensagens e tentar provar que nós estamos errados, porque nós estamos certos daquilo que nós cremos. E é por isso que nós respeitamos a sua crença. Agora, assim como nós não podemos tapar a sua boca, colocar, sabe, uma mordaça para que você não pregue o que você prega, você também não vai nos impedir, porque também nós fomos chamados para declarar, para pregar, e nós vamos continuar falando, amém? Então sigamos em paz com todos, e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Mas nós não vamos nos calar. Eu fico muito preocupado quando eu vejo um crente em graça se escondendo. Discípulo secreto. Irmão, eu não vou falar não, porque eu tenho medo de perder a minha amizade. Aí, ó. Era conhecido do sumo sacerdote. Eu não vou falar não, porque se o meu patrão, o meu patrão é maçom, se eu falar que eu sou crente, ele vai pedir minha carteira e dá baixa. Oxê. E é assim agora? Não, porque, mano, não tem porquê, meu irmão. Você é quem você é em Cristo Jesus. E Paulo disse: eu sei em quem eu tenho crido. Eu estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu depósito. Jó, lá no seu sofrimento, na sua, sabe, na sua história, nas suas lutas, Jó disse: o meu Redentor, eu sei que o meu Redentor vive. E por fim, se levantará em meu favor. Então nós vemos, amados, homens de Deus, né, mulheres também na Bíblia, que não negaram a fé. Nós vemos pessoas que criam e diziam: não, eu vou viver o Deus de Israel, como Noemi e sua nora. O marido morreu, a outra foi para o país dela, e ela disse: não, eu creio no Deus de Israel, eu estou contigo, não abro mão. Precisamos manter firme a nossa confissão. E Simão Pedro e outro discípulo seguiam a Jesus. E este discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus na sala do sumo sacerdote. Então ele tinha acesso àquele lugar, porque ele era conhecido do sumo sacerdote, e ele entrou lá. Vamos lá. 16. E Pedro, olha aí, ó. E Pedro estava da parte de fora, à porta. Saiu então o outro discípulo, o que era conhecido do sumo sacerdote, e falou à porteira, levando Pedro para dentro. Então o outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote, saiu, falou com a porteira, pegou Pedro e levou Pedro para dentro lá do onde Jesus ia ser julgado. E aí, 17. Então a porteira disse a Pedro, olha aí. Quando ela abriu, né, a passagem ali, quando Pedro, ela disse a Pedro: não és tu também dos discípulos deste homem? O que foi que Pedro disse? Disse ele: não sou. Eu tenho para mim que você é discípulo desse homem, você é discípulo do Nazareno. Pedro: não sou. Negou. Mas por que, Pedro? Não sou não.
Eu tenho para mim que vocês são discípulos. Eu tenho para mim que vocês são filhos do Cristo ressuscitado. Eu tenho para mim que vocês não caem mais nesse negócio de comer pedacinho de pão, de subir monte, de jejuar. Mas aí quando o pastor presidente da convenção que ele fez parte pergunta: não, pastor, não é isso não, não é bem assim não. Eu vou lá, eu sondo, eu aprendo algumas coisinhas. É porque a Bíblia diz, né, pastor? Ouvi de tudo e retei o que é bom, então eu vou lá. Mas para falar a verdade, pastor, aquele povo é tudo herege. Eu tenho para mim que você é um discípulo dele. Não sou. 18. Ora, estava ali os servos e os servidores que tinham feito brasas e se aquentavam porque fazia frio. E com eles estava quem? Pedro, aquentando-se também. Então estava um frio. E aí os servos, os servidores estavam todos ali, fizeram aquela fogueira, começaram a se aquentar. E aí Pedro foi se aquentar também. E Simão Pedro estava ali, aquentava-se. Disseram-lhe, pois: não és também tu um dos seus discípulos? E ele negou e disse: não sou. Segunda vez. Mas Jesus já sabia, né, irmão? Jesus disse: o galo vai cantar, porque você vai me negar três vezes. E Pedro, pela segunda vez: não sou. Mas você diz: não, mas aqui eu não posso me declarar. Aqui eu sou crente 007. 26. E um dos servos do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro cortara a orelha, foi parente de Malco. Então tinha lá um servo do sumo sacerdote, que era parente do soldado Malco, que Pedro cortou a orelha. Disse: não te vi eu no horto com ele? Você não estava lá? Não foi? Não... Ô, rapaz, não foi você que cortou a orelha do meu primo? Hã? Não sei se era primo, não, era parente, tá bom? Não foi você que cortou a orelha do meu primo, rapaz? Você não é, você, eu tenho para mim que você é um seguidor dele, você é um discípulo dele. E Pedro negou outra vez, e logo o galo cantou. Que vergonha, um filho de Deus com vergonha de assumir publicamente a sua fé. Eu costumo brincar com essa passagem que um galo foi mais obediente do que um filho de Deus. Porque o filho de Deus negou, mas o galo teve que cantar assim como o Senhor falou que ele iria cantar. Então, amados, Pedro, pela terceira vez, Pedro nega Jesus, não declarando publicamente a sua fé. Não seja um crente 007. Confesse. Não importa se seu pai, se a esposa, se o marido, se o filho te chama de herege. Ah, porque, meu amado, nós confessamos esta palavra. Se você é meu amigo, você é meu amigo. Você não vai deixar de ser meu amigo porque eu penso diferente de você. É porque a hipocrisia é tanta que eles dizem: nós vivemos num estado laico, nós temos liberdade de expressão, mas é nas suas expressões, porque quando nós nos expressamos, é herege, é maldito, é filho. Mandaram até me queimar outro dia por causa de uma mensagem que eles não compreenderam. E aí eu me pergunto: que tipo de cristão são esses? Porque Jesus diz: amai até os vossos inimigos. E aqueles que se dizem cristão, só porque o nosso posicionamento e a nossa mensagem vai de encontro àquilo que eles pensam e que eles pregam, me detonaram. Quase a minha esposa passa mal, teve dor de cabeça por causa dos comentários a meu respeito no Facebook. Eu? Não estou nem aí. Eu estou aqui para servir a Cristo, porque eu não sou crente 007. Amém? Se você aceita, se você não aceita, problema, irmão. Eu vou sempre declarar: esta é a palavra que está na nossa boca e no nosso coração. Esse é o ministério que Jesus Cristo otorgou a nós, e nós vamos dar testemunho até aquele dia que o Senhor me tirar da terra. Pedro negou outra vez, e o galo cantou. Atos dos Apóstolos, capítulo 5, versículo 27. E,
trazendo-os, apresentaram ao conselho. E o sumo sacerdote interrogou, dizendo: não vos admoestamos nós, expressamente, que não ensinasseis nesse nome? E eis que enchestes Jerusalém dessa vossa doutrina, e quereis lançar sobre nós o sangue desse homem. Olha que interessante. Primeiro Pedro nega. E quando Pedro olha, Jesus olha nos seus olhos, o galo canta e Pedro logo, sabe, percebe daquilo que o Senhor havia falado que se cumpriu. Eu neguei o Senhor. Pedro toma uma lição, amado. Eu não vou mais negar. Neguei sim. Eu já neguei a palavra de Deus sim. Você já negou a palavra de Deus quando você dava uma... Talvez você não, mas quem me acompanha, você negava a palavra de Deus quando você dava uma rosa para alguém levar para casa dizendo que aquela rosa tinha poder. Você negava a palavra de Deus quando você ia buscar o Espírito Santo em um congresso de avivamento? Quando a palavra de Deus diz que o Espírito Santo habita em nós. Você negou a palavra de Deus, você negou a criação. Você mesmo. É você que está me olhando aí, ó. Você negou a palavra de Deus quando você fez obras meritórias achando que ia alcançar a salvação pelos teus esforços e não entendeu que Jesus Cristo se deu em nosso favor. Você negou a palavra de Deus quando você, pastor presidente, pastor de convenções, pastor congregacional, dizia assim: traga o dízimo para a casa de Deus, para a casa do tesouro. Você não habita em templos feitos por mão de homens. Eu acredito que você já leu, Atos capítulo 17, versículo 23 ao 25. Então, com certeza você já leu. Então você... Quando você acha que você que salva pessoas, você está desfazendo do sacrifício de Jesus, porque nós fomos alcançados por Ele. Nós não negamos a Cristo. E Pedro, amado, ele entendeu. A princípio, né? Parece que Pedro reconheceu a sua falha, e quando os sacerdotes chamam a atenção, olha lá, 29. Porém, respondendo quem? Pedro e os apóstolos disseram: mais importa obedecer a Deus do que aos homens. Então aquele que havia negado Jesus três vezes, ele cai em si e ele entende que ele precisa manter firme a sua confissão. Ele se importa em agradar, obedecer a Deus do que aos homens. Será que Pedro entendeu? Parece que sim. Pedro agora já está declarando a sua fé. Pedro agora já está confessando publicamente e enfrentando os sacerdotes da época. Vamos ver. Gálatas capítulo 2, versículo 11. Mas Pedro, de novo Pedro. E chegando Pedro a Antioquia, lhe resisti na cara, porque era repreensível. 12. Porque antes que alguns tivessem chegado, da parte de quem? De Tiago. Olha que interessante. O Pedro nega Jesus no julgamento. Depois ele assume o risco, enfrenta os sacerdotes e diz: o que importa é obedecer a Deus do que aos. Quando chega aí, ó Pedro com medo dos homens de novo. Olha Pedro preocupado com o pensamento dos homens a seu respeito. Agora não é mais aqueles que iriam crucificar Jesus. Agora Pedro não está mais preocupado com o sumo sacerdote. Agora Pedro está preocupado, com medo, dos seus parceiros. Pedro está com medo e preocupado agora daqueles que andavam com ele. Porque antes que alguns tivessem chegado da parte de Tiago, comia com os gentios, mas depois que chegaram, foi se retirando e se apartou deles, temendo os que eram da circuncisão. Mais uma vez, Pedro nega Jesus. Porque Pedro já estava ali com Paulo, Pedro já estava ali com os gentios, Pedro já estava ali com os irmãos participando daquela comunhão, daquela graça maravilhosa que havia entre eles. Mas quando Tiago chegou com os demais apóstolos, Pedro, ó,
foi se retirando com medo. Dissimulado. Não, Paulo, você está certo, mas se eu ficar aqui no meio de vocês, vai pegar mal, porque Tiaguinho está chegando aí, João está chegando aí, então eu não posso me misturar com vocês. Você não sabe que nós somos da circuncisão? Nós não podemos comer com vocês, que são gentios. Então ele começou a dissimular, temendo o que era os que eram da circuncisão. Gálatas capítulo 1, versículo 10. E de Paulo havia isso? De jeito nenhum. Gálatas capítulo 1, versículo 10. Disse Paulo: por que persuado agora a homens ou a Deus? Ou procuro agradar a homens? Se estivesse ainda agradando aos homens, não seria servo de Cristo. E é por isso que com muita ousadia ele repreende Pedro na presença de todos. Pedro, você não está andando em conformidade com a verdade do Evangelho. Porque você, Pedro, está querendo levantar, trazer de volta a lei. Porque se eu torno a levantar, a edificar aquilo que por mim foi derribada, eu constituo a mim mesmo como um transgressor. E o que era que Pedro estava fazendo? Pedro estava querendo judaizar os gentios. E quando, antes de Tiago e os demais irmãos chegarem, ele estava na paz com todos. Mas quando ele viu os irmãos chegando da circuncisão, ele dissimuladamente recusou. E o interessante é o que Paulo faz. Paulo não chama Pedro no gabinete, no escritório. Paulo declara na presença de todos, da igreja: você não está andando em conformidade com o Evangelho. Porque nós somos justificados pela fé em Jesus Cristo, sem as obras da lei. Então você que está aí, meu amado, com muito respeito e amor, mas eu quero que você abra os olhos. Você que está aí tentando se justificar pelas obras da lei, pelos jejuns, pela guarda dos sábados, pelos sacrifícios, sabe, nos altares. Porque assim, eles criticam, né? Aqueles que fazem sacrifícios nas matas virgens, né? Tem a religião que faz isso. Sacrifício nas matas virgens, sacrifício nas esquinas, sacrifícios nas encruzilhadas. Aí eles criticam. Mas eles que criticam fazem sacrifícios nos chamados altares. Sacrifício de jejuns, sacrifícios de obras mortas, que espiritualmente não tem eficácia alguma, porque Jesus Cristo, ele já consumou uma eterna redenção. Então não adianta você tentar se justificar por obras da lei, e era o que Pedro estava fazendo, e Paulo teve que corrigir, exortar, chamar a atenção de Pedro na presença de todos. Em Paulo não havia esse sentimento. Ele disse: se estivesse ainda agradando aos homens, não seria servo de Cristo. 1 Tessalonicenses 2:4. Olha lá. Mas como fomos aprovados de Deus para que o evangelho fosse confiado, nos fosse confiado, assim falamos, não como para agradar o quê? Aos homens, mas a Deus, que prova os nossos corações. Entenda isso, você não foi chamado para agradar aos homens. Oi, mas é por isso que seu canal no YouTube não cresce. Se fosse para agradar os homens, eu pregava mensagem legalista. E aí, estava assim, bombando o canal do YouTube. Mas eu não estou aqui para ganhar seguidores no YouTube. Eu estou aqui pregando o Evangelho para que vocês aprendam a seguir a Cristo Jesus. E aqueles que creem nesta palavra, naturalmente, vão parar para nos ouvir. E vão ser edificados pela palavra da verdade. Porque nós não estamos aqui para agradar os homens. Nós fomos aprovados por Deus, estamos aqui levando uma palavra de Deus para os corações daqueles que de fato amam a verdade. Porque senão, meus irmãos, estaríamos aqui fazendo campanha da chave, e por certo você estaria aí aplaudindo. Muitos, né? Nem todos, muitos, porque a massa, a maioria, gosta disso. Das profetadas, do Deus manda te dizer, do receba aí agora.
Vocês ainda caem nisso, irmãos? Deus mandou te falar o quê, irmão? O que Deus mandou nos falar foi isso aqui, ó. É a palavra, e é isso que nós estamos falando. Se você recebe, você diz amém. Olha aí. 1 Tessalonicenses 2:6. E não buscamos glória dos homens, nem de vós, nem de outros, ainda que podíamos, como apóstolo de Cristo, ser-vos pesado. Isso aqui está dentro de um outro contexto. Paulo está dizendo que ele, como apóstolo, tinha alguns privilégios, mas ele dizia: olha, eu me isento desses privilégios, porque eu não busco a glória de homem, eu não busco a glória de vocês, eu não busco a glória de outros, eu não quero glória de vocês. A glória que nós queremos viver é a glória de Cristo. Assim como ele fala também na carta aos Coríntios, ele disse: olha, eu não quis ser pesado a vocês. Eu nada me comuniquei com vocês em relação ao dar e receber. Eu não quis ser pesado a vocês. Eu não recebi salário de vocês, ele falando para a igreja lá dos Coríntios. E ele disse: ai de mim se não pregar o evangelho, porque é me imposta essa obrigação. Paulo se sentia obrigado em pregar o evangelho. Eu me sinto na obrigação de pregar o evangelho. Goste você ou não. Coopere você para a propagação ou não. Eu me sinto obrigado em pregar o evangelho de Jesus Cristo. Amém? Esse é o nosso chamado. Glória a Deus. E não buscamos glória dos homens, nem de vós, nem de outros. Ainda que podíamos, como apóstolos de Cristo, ser-vos pesados. Nós não buscamos glória de homens. Romanos capítulo 1, versículo 16. Disse Paulo: porque não me envergonho de quê? Do evangelho de Cristo. Nós não somos crentes 007. Nós não nos envergonhamos do evangelho de Cristo. Eu já me envergonhei do sistema religioso. Eu me envergonho do sistema religioso. Eu me envergonho muito desses homens que estão aí agora caçando o benefício de R$600 para tomar 10%. Eu me envergonho desses homens que estão aí tirando o direito daqueles que têm, sabe, que passam necessidade para encher os seus cofres em nome de Deus. Eu me envergonho desse sistema religioso corrompido. Mas do evangelho de Jesus? Não. Porque não me envergonho do evangelho de Cristo. Pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Primeiro do judeu e também do grego. Nós não nos envergonhamos do evangelho de Cristo, porque o evangelho de Cristo é poder de Deus. Nós não somos crente secreto, nós confessamos publicamente a palavra de Deus. Olha aí, 2 Timóteo 1:8. Portanto, não te envergones, Paulo aconselhando Timóteo, portanto, não te envergones do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, que sou prisioneiro seu. Antes, participa das aflições do evangelho, segundo o poder. É poder de Deus? É. Mas existe o quê? Aflições do evangelho. O que nós enfrentamos, amado, quando nós damos a cara a bater, as calúnias, difamação, sabe, as palavras torpes, que a maioria não são, como eles dizem, ímpios, não, são ditos crentes. Porque a maioria que nos critica são os crentes que não aceitam, não recebem esta palavra. Imagine que você, que eu, nós vamos entrar em uma página lá desses pastores legalistas e vamos para lá xingar esses homens, sabe, palavras terríveis contra esses homens, simplesmente porque eles não acreditam naquilo que nós pregamos. De jeito nenhum, amado. Primeiro uma coisa, o evangelho nos educa. O evangelho muda o nosso caráter. Que testemunho de Cristo você está dando? Só porque você não concorda com a mensagem do outro, você ir para lá, sabe, levar para o lado pessoal. O que foi que Paulo disse na carta aos Efésios? A nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue. A nossa luta não é nada pessoal. A minha luta não é contra você que prega legalismo, que prega engano.
A minha luta, a nossa luta é contra os principados e potestades. A minha luta, a nossa luta é contra aqueles professores, aqueles mestres, aqueles que te ensinaram errado e você hoje reproduz aquilo que você aprendeu. É contra os cabeças, e não é nada pessoal, não é contra a carne e o sangue, mas contra aquilo que eles representam, contra aquilo que eles ministram, porque é doutrinária. A nossa luta não é nada contra a carne e sangue, mas contra aquilo que eles pregam, contra aquilo que eles anunciam, porque é mentira, porque é heresia, porque é engano. Mas eu não vou te difamar pessoalmente, te detonar porque você não concorda comigo e eu não concordo com você. Portanto, não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim que sou prisioneiro seu. Antes participa das aflições do Evangelho, segundo o poder de Deus. E aqui nós encerramos nessa manhã, 2 Timóteo capítulo 1, versículo 12. Por cuja causa padeço, por cuja causa padeço também isto. Mas não me envergonho, porque eu sei em quem tenho crido, e eu estou certo de que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Amém? Por cuja causa padeço. E Paulo disse: não me envergonho. Você não deve se envergonhar do testemunho de Jesus. Você não deve se envergonhar da graça de Deus em Cristo Jesus. E é por isso que Paulo, com muita ousadia, ele disse, combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Combata o bom combate, acabe a carreira, o ministério, o chamado, a vocação, conclua, faça, desenvolva, sirva no reino, naquilo que Deus colocou no teu espírito, para que quando chegar, amado, o momento da nossa partida, nós termos o prazer de dizer: fui fiel, permaneci firme, não neguei a Cristo, não neguei a sua palavra. Amém? Graça e paz, abençoados, com todas as sortes de bênção.